Aí a polícia militar já vai descendo para a mata também aí. Tá no encalço desse criminoso que cometeu esse crime bárbaro aí em Corumbá de Goiás e também uma fazenda. Acabei de conversar com os policiais, eles estão todos em mata nesse momento e a Badiane está em pânico, né? Os moradores em pânico aqui nessa região onde está sendo procurado aí o criminoso.